Bom dia! Está na hora de aprendermos a fazer aquele rocambole de doce de leite! Aqui na Megan Taylor com mais um especial de Natal para vocês! Seja bem-vindo a Megan Taylor, o canal brasileiro da gringa! Todas as terças e sexta-feiras com vídeos novos. E somente nesse mês de dezembro, com especial de Natal, segunda, quarta e quinta, com vídeos antigos do nosso canal americano. Então, se você ainda não se inscreveu no canal, o que está esperando? Aperte já esse botãozinho de assinar. Para a lista completa de todos os ingredientes e o modo de fazer passo a passo, dá uma olhadinha aqui embaixo na descrição desse vídeo. Se você gosta de rocambole, se você gosta de doce de leite, se você gosta de alegria, deixa sua curtida aqui nesse vídeo. Dá um like, né, gente? Mexa a clara de neve bem delicadamente na massa. Assim você vai adquirir aquela massa bem fofinha. E aí, está gostando dessa receitinha? Então deixa sua curtida, dá o like e se ainda não se inscreveu no canal, o que está esperando? Se inscreva já, aperte esse botãozinho aí de assinar na tela. Espero que tenham gostado e estamos deixando aqui aquela onda carinhosa, adocicada da Megan Taylor, o nosso Sugar Splash, te desejando um Feliz Natal. Até a próxima. See you next time.